Cheguei. Galera, vou pegar a lanterna aqui e vou ficar no escuro, tá? Já eu falo com vocês aqui, pera aí um pouco. Nossa, velho do céu. Difícil pra achar a lanterna aqui, hein? Opa, achei. Aí. Nossa, velho. Galera, eu vou tirar o... a câmera aqui do capacete, beleza? Já volto a falar com vocês aqui, vou fazer a abertura aqui. Tamo junto, hein? E aí, galera do canal Captura Sobrenatural, beleza? Ricardo Alves aqui com vocês. Galera, seguinte, como eu acho que deve vocês perceber aí no começo do vídeo, eu tô no hospital abandonado, tá? Eu já entrei com a moto de uma vez, só dei uma passada geral, né? Pra ver se não tinha ninguém aqui, mas duvido muito que tenha ninguém, que tenha alguém aqui, né? Já é de madrugada. Só que eu dei uma passada, né, pra minha própria segurança. Aí já desci aqui no necrotério, tá? Porque aconteceu um negócio bem estranho aqui no necrotério, falaram pra mim. Então já tô com a moto aqui, tô com o Spirit Box aqui e vou ver se eu entro em contato com o que está nesse necrotério aqui, beleza? Ó, quem tá chegando agora no canal aí não é inscrito, eu convido a se inscrever, se junte à nossa família Captura Sobrenatural, beleza? Sejam todos bem-vindos, galera, deixa o like de vocês. O like de vocês ajuda muito, tá? O canal, deixa bastante like aí, compartilha também para estar ajudando cada vez mais o crescimento do canal, beleza, família? E ó, aos novos inscritos que chegaram aí, os vídeos são de segunda e quinta-feira, às 2 da tarde, tá? É, se tiver alguma mudança, eu aviso lá no Instagram, eu sempre aviso as coisas lá no Instagram, então me sigam lá também no Instagram, eu posto várias coisas sobre o canal também lá, vou deixar o link do Instagram aqui na descrição, tá? Sigam lá e sejam todos bem-vindos. Então os vídeos são de segunda e quinta às 2 da tarde, ativem o sininho, galera, porque tem muita gente aí que não tá recebendo a notificação, beleza? Então dá uma conferida lá pra ver se o sininho tá tudo certo. E é isso aí. Galera, por que que eu tô aqui? Esses dias vieram um grupo de fotógrafo aqui, com uma moça que ela é modelo de Londrina, e vieram fazer umas fotos aqui nesse hospital. E aqui no necrotério também eles fizeram várias fotos, certo? Só que essas fotos tinham que ser noturnas. Então eram umas 8 da noite, assim que começou a escurecer, eles começaram a sessão de fotografia aqui, né? Que é com a capa de revista dela lá, e tinha que ser foto à noite. Aí, galera, eles falaram pra mim que eles escutaram o choro de uma garota aqui dentro desse necrotério, e eles procuraram, viraram uma correria aqui dentro, certo? E disse que entraram em apavor, aí começaram a escutar uns negócios esquisitos, só que não acharam nada aqui dentro, nenhuma garota, nem ninguém, nem mulher, nada. Só que eles escutaram o choro de uma menina aqui. Todo mundo escutou, tá? Aí ele me avisou, ele mandou mensagem pra mim, falou, Ricardo, ele sabe do meu canal, é inscrito, é o Fernando. Fernando, um abraço aí, obrigado, tá, cara? Então ele falou, Ricardo, vai lá e faz uma investigação lá. Tô com o Spirit Box aqui, galera, eu vou ver se eu entro em contato com quem é que esteja aqui nesse hospital, então. Beleza, família? Então é isso aí. Eu vou dar uma passada aqui primeiro com o K2 para ver se dá algum sinal no K2 e já vou estar fazendo o Spirit Box aí, beleza? Tamo junto, hein? Bom, galera, vamos lá deixar a caixinha do Spirit Box ali que eu já vou começar. Só que eu vou dar uma passadinha aqui primeiro, né? Tô com o K2, ó. Ó, vou ligar já, ó. Ó, liguei. Beleza? Ó. Tá parado, né? Vamos ver. Galera, ó. Ó como é que tá aqui, ó. Tá tudo molhado aqui dentro desse hospital ainda, ó. E, ó. Aqui na minha cidade está chovendo muito, galera. Por isso que não tá dando para mim nessas casas no meio do mato, né? Essas casas rural assim. É porque tá, ó, tá tudo molhado aqui, ó. Hoje que não choveu, né? Assim que parar de chover, eu já começo a gravar nessas casas já, galera. Porque aí de moto é complicado, né? Então eu vou dar uma passada aqui. Vamos ver se dá algum pico no K2, olha. Esse desenho ali. Você é louco, velho. Galera, ele estava aqui, ó. Gravando aqui, certo? Oxe, o que é aquilo lá? Ele estava gravando aqui e disse que ele escutou aqui a menina chorando. Então, vamos... Olha aqui dentro como é que é. Você é louco, velho. Aqui é o necrotério, tá, galera? Pra quem não conhece, ó. Necrotério do hospital abandonado.
Sinistro, né? Dá licença, tá? Só vim fazer um vídeo. Com todo o respeito, não vim confrontar o que é que esteja aqui. Não vim fazer mal, tô com um aparelho aqui chamado Spirit Box. E vou fazer apenas umas perguntas, beleza? É, galera, olha, chega a arrepio, ó. O clima aqui é pesado, galera, o clima aqui dentro. Eu já entrei várias vezes aqui, já aconteceram várias coisas estranhas, né? O K2 está parado por enquanto, ó. Ó. Bom, mas eu acho que eu vou... Esses barulhos, galera, ó. Se vocês escutarem alguma coisa diferente ou ver alguma coisa, vocês deixam aí nos comentários, tá? Que às vezes eu não vejo. Mas esses barulhos aqui, eu acho que é de goteiro, ó. Tem muita goteira aqui dentro, ó. Então tem vários barulhos aqui que tá sendo de goteira. Beleza? Opa, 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 ó lá, o K2 já deu sinal, ó. Ó, já deu um pico aqui, ó. Ainda bem que eu tava colocando ele na câmera, ó. Deu um sinal bem aqui, ó. Tem alguma coisa aqui? É do céu, que sensação esquisita. K2 deu sinal, hein, galera. Então eu vou arrumar aqui, galera, o Spirit Box e já vou começar já, hein? Já vou fazer já. A caixinha tá ali já, eu já vou ligar aqui o Spirit Box e vou começar a fazer já. Só que o K2, galera, eu vou deixar aqui, tá? Porque eu não consigo ficar com ele na mão, né? Então, já deu um pico aqui no K2 já, ó. Então é sinal pra mim. Tem coisa aqui, galera, ó. Vamos ver se eu entro em contato com essa menina, né? Que chorou aqui, ó. Que disse que escutou ela chorando aqui, ó. Nossa, velho. Ó, ó. Nossa, travou o K2, ó. Travou no... Nossa, velho, ó. Parou, ó. Meu Deus do céu. Tem coisa aqui, galera. K2 foi lá, ó. Travou no vermelho do último. Bom, família, eu vou deixar ele aqui, ó. Vou deixar ele aqui. Ó lá. Agora parou, ó. Vou deixar ele aqui. Qualquer coisa, se der algum sinal, eu vou estar por aqui. Que eu vou fazer o Spirit Box bem aqui, ó. Vou ligar aqui e vou começar. Beleza? Tamo junto, hein? Bom, galera. Vamos lá. Começar a sessão de Spirit Box aqui, ó. K2 está parado ali, ó. Certo? E... Galera, ó, esses barulhos aqui tem muito caco no chão, tá? Então é só eu que piso, tá? Tá bem sinistro aqui, galera, hoje, como sempre, né? Então vou começar minhas perguntas aqui. Vamos ver se eu entro em contato com essa menina que tava chorando aqui esses dias, certo? E é isso aí, esse desenho ali. Vamos lá. Galera, ó, vocês viram, ó? A caixinha do volume é preta agora. A outra minha lá estragou, tá, galera? No dia lá que eu fui na ponte lá, onde teve aquela aparição daquela mulher de branco lá. Estragou a caixinha minha, não sei por quê. E era novinha, tá? Ela não tá funcionando mais. Testei ela antes de vir pra cá e não tá funcionando. Tive que comprar outra. Lembrando, isso aqui é só o volume, tá? Pra vocês entenderem. Bom, vou começar aqui. A 2 tá parada. Oi! Eu sou o Ricardo Alves, eu já vim aqui várias vezes fazer vários vídeos aqui, certo? E eu tô voltando hoje aqui porque um pessoal veio aqui tirar umas fotos esses dias de uma moça modelo e ele estava aqui embaixo fazendo uma sessão de foto nesse necrotério e eles falaram que escutaram uma garota chorando, certo? Todo mundo escutou e eles procuraram e não tinha ninguém aqui. Certo? E depois disso aconteceu alguns barulhos estranhos. Teve um lá que viu um vulto lá na parte de cima lá. Aí eles ficaram bem assustados e encerraram a sessão de foto. Eu queria saber se... Primeiramente, né? Queria pedir permissão para estar entrando em contato com o que é que esteja aqui. Entidade, espírito ou qualquer outra coisa que esteja aqui, certo?
Não precisa me fazer mal, só vim fazer umas perguntas, tá? Não vim confrontar também. Se vocês quiserem se aproximar e entrar em contato, fique à vontade, a casa é de vocês. Eu tô aqui com respeito, certo? Nossa, velho, o que é aquilo ali? Nossa, velho, é uma sacola. Olha, arrepiou tudo, ó, galera, tá pingando em mim aqui, ó. Certo? Então, vocês podem se aproximar, se quiser se manifestar, tocar num aparelho aqui chamado K2, tá? Se quiser se manifestar em alguma coisa, ou até aparecer pra mim, certo? Pode aparecer. Beleza? Então, vamos lá. Tem algum espírito aqui próximo a mim? Ou o espírito dessa menina que estava aqui esses dias que ele falou que viu ela chorando? Tem alguma entidade, algum espírito aqui próximo a mim? Peguei, galera. Oi. Tem algum... uma entidade aqui próxima a mim? Algum espírito? Tem. Parece que falou tem. Certo. O que é que está aqui próximo a mim? É homem, mulher? Ou tem mais de um aqui próximo a mim? Tem mais de um. Nossa, deu pra ouvir nítido. Parece que falou tem mais de um. Certo. Vocês estão em quantos aqui? Vários. Algum de vocês que está aqui é o espírito dessa menina que estava aqui chorando esses dias? Sim. Sim. Falou sim, galera. Certo. Você pode me falar o seu nome? Eu não entendi. Você pode repetir o seu nome? Nossa Senhora. Certo. Você que está aqui próximo a mim, então, é a garota que estava aqui chorando? Sim, parece. Isso. Certo. Você está presa aqui? Eu queria saber o porquê que você estava aqui chorando. Escutei alguma coisa aqui, ó. Você estava chorando aqui, você precisa de alguma ajuda? Nossa. Tem outra coisa aqui que não seja o espírito dessa garota? Tem alguma entidade ou algum demônio aqui? Não.
Meu Deus do céu. Olha aqui. Opa, opa. O que é que foi isso? Ó. Eu senti que alguma coisa tocou aqui na minha bolsa. Foi algum de vocês? Foi sim, parece. Certo. Se quiser se manifestar, pode se manifestar, tá? Não precisa me fazer mal. Então foi você que tocou em mim aqui? Foi eu. Nossa, foi eu, galera. Parece que falou, foi eu. Meu Deus. Certo. Tem algum demônio aqui que está aprisionando essa menina aqui nesse hospital? Sim, parece que falou assim. Demônio? Nossa, falou demônio. Galera do céu, olha aqui. Olha aqui meu braço. Não é brincadeira não, ó. Falou demônio, parece. Menina, você morreu aqui nesse hospital? Demônio, parece que falou demônio de novo, galera. Certo? Ó. Eu tô sentindo uma presença forte aqui, tá? Já encostaram em mim aqui. Eu vou fazer só mais uma pergunta porque eu preciso ir embora, tá muito tarde. E eu não quero incomodar. Você quer... Você precisa de alguma ajuda, moça, menina? Você quer que eu deixe uma vela aqui pra você? Não entendi, perdão. Vou perguntar de novo. Você quer que eu deixe uma vela aqui pra você nesse necrotério? Parece que falou, pode deixar. Parece que falou, pode deixar, galera, pelo que eu entendi. Pode se manifestar, se você quiser se manifestar, tá? Então eu vou deixar uma vela bem ali pra você e já tô indo embora, beleza? Sim. Beleza, nossa, falou beleza, velho. Bom, é isso aí então, galera. Eu vou deixar uma vela aqui, porque pelo que eu entendi, falou que sim. Então eu tô indo embora, tá? Eu acho que eu obtive algumas respostas aqui, mas o clima aqui tá ficando bem intenso. Alguma coisa tocou em mim. Beleza, família? Vou deixar uma vela aqui pra ela. Bom, eu tô encerrando aqui, que eu preciso ir embora, tá? Muito obrigado pela comunicação. Eu que agradeço, parece que falou. Beleza, certo então. Muito obrigado. Galera, desliguei aqui, ó. Parece que falou que sim, tá? Eu vou pegar a vela aqui na bolsa, vou deixar bem aqui, ó. K2 não deu sinal, mas eu senti alguma coisa tocando em mim. Né? E eu vou ir, galera. Eu vou deixar uma vela aqui, ó. Tá?